Estamos em busca dos seres da floresta. Esses seres até então desconhecidos que vivem aqui nessa mata de banana. Eu tenho certeza que iremos encontrar, porque eu vi vestígios de alguns seres. Estou ouvindo barulhos. Barulhos, parece que tem um povo desses ali. Tem duas espécies. Não, são três espécies. Nossa, e eles andam vestidos. Que tipo de seres são esses? Eles estão vindo na minha direção. Eles estão vindo na minha direção. Meu Deus, devem ser nativos. Ai, meu Deus, socorro! Devem ser nativos esse povo.